Conectados e travados até o seu retorno à plataforma e aguarde a autorização do atendente para liberação. Dunk, obrigado por sua compreensão e por desbravar a Vurang com a gente. Laura! Se ligue, cidadane. Neste momento... Soltei o centro de segurança. Soltei o centro, vou pressionar essa tela para baixo e para cima, tela liberta, só pressionar para baixo e para cima. É, entrou de um lado, vai sair pelo outro, não esqueça os seus portões. Desculpa de novo, tchau. Oi, tio. Abriu o portão, pode avançar para o trem, para a cena, para o ciclo. Entrou, sentou com o ciclo, seja obrigatório.